Vixe, 25. Quero pedir desculpa, mas vai ter que ser só 25 minutos. Eu vou ver se eu posto os vídeos hoje, tá? Dos vídeos de antes. Vou ver se eu posto, vou ver se eu faço. Ó, vou contar uma coisa pra vocês. Eu não sei o que tá acontecendo com a minha internet. Eu já tô revoltado, não sei, dá vontade de entrar na justiça, mas esse não vou xingar. A vida. Deixa eu lá tirar essa televisão, tá? É a vida. Tem uns vídeos aí anterior, nem sei se eu postei, nem sei se eu deixei aberto ou não, pela falta de internet, né? Pela internet. E eu tô tendo internet aqui em casa, pra mim postar um vídeo desse que eu tava postando, ele leva muito tempo, ixi. Fora que agora ele tá travando. Se eu não ficar mexendo no celular, não tá ruim. Ai, ai. E a internet aqui em casa tá ruim. Só isso. Vou ver se eu posso. 25 minutos, vamos ver. Vamos ver. Depois eu vejo isso. Tá bom? Hoje é o 16 de agosto de 2025. Terça-feira, tá bom? Daqui a pouco as galinhas sobem. 25 minutos eu acho que é só.